qualquer informação tomada, e esse é o tema do método, vou explicar alguns conceitos sobre visão do jurídico. Primeiro, é muito comum as pessoas pensarem no chute de baixo e pensarem em token, né? Um circular embaixo, relento no quadril, que é comum em Muay Thai, é comum em MMA e tal. Acontece que esse chute na rua tem um problema. Se você tem 70 quilos e vai lutar com um cara de 70 quilos, é uma coisa, que é a realidade dessas lutas. Se você tem 70 e vai lutar com um cara de 120, você vai dar canelada, não vai sentir a dor, mas se ele tiver outra, acabou. Não é uma boa a ideia de trocação do seu corpo. Agora, a visão do jeito, existem números dentro do combate, porque tem os que a gente desenvolveu no combate, tem os que a gente encontrou no cara e do slide. Você tem algumas variações que são bem mais úteis. Então, por exemplo, ele, vamos supor, óbvio que não é o caso, que eu fosse muito mais leve do que ele. Pisão no joelho, pum, ele já sente mais fácil, mais facilidade. É muito mais efetivo que eu abrir e entrar no movimento. Só que tem uns comentários a serem feitos. Então, o primeiro comentário é, a maioria das pessoas que treinam isso, às vezes, em outras lutas e tal, fazem de uma forma errada, porque dá um chute com a perna esticada. Você está na base e eu chuto aqui, ó, eu estou só travando o movimento dele. Então ele avança, vai. Ah, eu travei, eu não resolvi o problema. Isso não funciona da forma como deveria. Se eu quiser atacar e realmente identificar, que a perna tem que entrar dobrada. Então fica parado, deixa eu mostrar. Então aqui, ó, eu entrou dobrado. E na hora que eu esticar, eu realmente vou identificar o joelho dele. Isso é a primeira observação. Segundo, esse chute é um chute que é possível e deve ser treinado. Você dá dois seguidos sem tirar o pé do chão. Isso é uma coisa que nós trouxemos do slide. Então, por exemplo, ele está aqui na base, eu treinava com dois pés. Eu tipo, ó, um treinar com o pé, duas vezes sem botar o pé no chão. Porque mesmo que ele recue a perna, eu consigo entrar na outra. Okay? Deixa eu repetir de novo o movimento. Olha, eu estou aqui. Pum, mesmo que ele recue, consigo entrar. Então é importante você treinar esses dois chutes sem colocar o pé do chão. Então o que, que a gente falou? A gente está ideando o impacto da perna dobrada. Tá? É possível você travar ele com ele avança, pum. Mas você não quebra o cara, você só trava. Você impede o movimento dele. E na rua você quer acabar com a situação de uma forma rápida. Você quer acabar com o jeito dele, que não está em pé, e nós podemos lutar. Obrigado.